E aqui, ó, vou mostrando a cozinha para vocês, vou mostrar a casa toda. A cozinha. Aqui a sala com ar-condicionado. O primeiro quarto com duas camas de casais. Aqui a suíte com uma cama de casal, né? E aqui o banheiro. Face luz. Continuando aqui. Aqui tem um banheiro social. E aqui são três treliches. Gente, mas confesso que aquela do último lá em cima é bem apertadinha. E aqui tem mais uma suíte, que é com duas camas de casal. Tá? E aqui a suíte também. É isso, a nossa casinha nos próximos dias. Para aqueles que não sabem, a Usina Mourão fica em Campo Mourão, bem pertinho de Maringá, a cidade que eu vivo. Então, resolvemos aproveitar a Chácara Hollywood em uma viagem em família. Papá primeiro, vamos comer papá. Você já comeu melancia? E a casa inteira foi dormir. Mas o senhor Vinícius está aqui. Tá maravilhoso. Tá bom? Olha como assim isso aí. Quantos graus tá? 37. 37 graus, carrinhos das crianças que eles jogaram aqui dentro. E tá, Vinícius tá aqui. Mais quente. Como eu mostrei para vocês, a casa é super completa e a parte externa é incrível. Ela possui hidro, piscina, mesa de sinuca e churrasqueira. Ou seja, é um ambiente perfeito para fazer um churrasquinho, assim como a gente fez. Ah, e vale lembrar que tem forno a lenha para os pizzaiolos de plantão. Nessa viagem, estávamos comemorando os 60 anos do meu pai. Então, por favor, não reparem as gordices. Gente, e a previsão desse final de semana, que era simplesmente sábado, o dia inteiro de chuva. Olha isso aqui. Preciso dizer, não tem quase nenhuma nuvem no céu. Tá simplesmente maravilhoso o dia de hoje. E claro que então vamos aproveitar e entrar na piscina, né? O pessoal já tá todo ali na banheira. Cadê? Vamos achar eles aqui atrás. Aqui atrás, ó. Com as crianças. E agora a gente vai entrar na piscina pra aproveitar um pouquinho mais o dia. Tá gostosa? Congelada pra caramba. Oi, Luca! Arthur! Meu, tem um bichinho.
E vim aqui no Trapiche, né, da Chácara Hollywood, para mostrar para vocês um pouco mais aqui do rio, da represa, para vocês entenderem um pouquinho mais. A Usina Mourão, ela tá localizada em Campo Mourão, tá, no interior do Paraná. Fica cerca de 40 minutos, uma hora de Maringá. Mas, na verdade, a represa, né, Mourão, Usina Mourão, ela tá localizada dentro do Parque Estadual Lago Azul, que é um parque aqui do interior, com uma fauna e uma flora gigantesca, maravilhosa. Nesse lago, nessa represa, foi instalada uma usina hidrelétrica, né, antigamente. Mas, assim, o que gira aqui é o turismo, tá? Então, ao redor, assim, de toda a represa, o que aconteceu? Foram loteando, né, e tendo chácaras, casas, né, tem até restaurantes que você pode vir conhecer. Então, que uma dica é o Cayena, que fica aqui, que é muito bom, tá? Mas então a gente pegou essa chácara, que na verdade é diferente de uma que eu já tinha conhecido, porque ela era só um terreno pequeno. Pequeno não, devia ter uns 1.500 metros, mas aqui é uma chácara bem grande, entendeu? Então foram loteados vários terrenos aqui ao redor para gerar o turismo. Até já tem lugares da represa que estão saindo até condomínios fechados, com várias casas, para você o quê? Abusar, né, dessa maravilha que é esse lago aqui, né? Tô de olho nos cachorrinhos que estão aqui, tô com medo deles pular, tá, gente? Ó, tá até passando um barco lá, vou mostrar pra vocês. Então, e outra coisa aqui que eu tinha que contar pra vocês. Uma das coisas que mais acontecem nessa represa é a pesca, tá? E um dos peixes que você... Pausa aqui e já volto, né? Porque tão que tão. Então vamos lá. Dica de uma coisa que é... Dica não, é uma curiosidade do que acontece aqui. Até uma dica pra você ter o que fazer aqui, né? Uma das coisas que mais acontecem aqui nessa represa é a pesca, tá? E um dos peixes que mais saem é o black bass. E também bastante tilápia. Mas o black bass, assim, é aqui é um lugar certo pra isso. Tem até... A gente chama de pirangueiro, né? Que vai com você, ajuda a pegar mais, em maior quantidade, em maiores tamanhos e tudo mais. Mas, gente, uma maravilha de lugar, né? Agora, no meio desse meu vídeo, eu tenho uma participação muito especial. Aí, meu amor! Ah, conta o que você tá achando da casa. Você tá gostando? Ah, ela é maravilhinha, linda, linda. Oh. Vamos pra essa parte do vídeo que eu tenho certeza que todo mundo quer saber. Aonde achei essa casa e quanto paguei, não é mesmo? Não foi no Airbnb. Primeira coisa é essa. Já me perguntaram no Instagram. Não foi no Airbnb. Tá? Por mais que eu ame o Airbnb, não foi lá. O que acontece? Eu tenho uma amiga minha que é aqui de Campo Mourão, a Ju. E eles têm uma propriedade que fica na Usina Mourão.
Então a gente já conheceu a casa dela. É uma chácara grande também, não desse tamanho, tipo, que é quase um sítio, mas dá também na represa, né, no lago. Então a gente se encantou quando foi. E desde então eu fico tipo assim: Ju, se souber de alguma chácara, me avisa. E daí ela me passou algumas chácaras aqui que são para locação, né? Porque eu queria trazer meus pais para conhecer. Então ela me passou essa daqui, que é a chácara Hollywood, a Piquitita e a Adonai, acho que é. E vou deixar o link de todas elas aqui na descrição e vou deixar o Instagram aqui da chácara Hollywood aqui também, para vocês darem uma acessada, porque assim, é incrível essa chácara, é super linda, entendeu? Então é bem fofinha, bem, bem bonita mesmo, então vale a pena vocês darem uma conferida. Então, desde que a Ju me passou, eu entrei em contato com as três e tô de olho. Mas pelas fotos eu gostei mais dessa e falei, vou conhecer. Vou levar meus pais pra conhecer essa chácara. Então, gente, eu acho que a primeira vez que eu tive contato com a dona daqui faz uns 2 anos, só pra vocês terem noção. E tô enrolando. Primeira coisa, é super disputado. Então, esquece isso de, ah, eu quero pra semana que vem. Não vai ter. Só pra vocês terem noção, a gente veio agora no feriado, um fim de semana depois do feriado de 7 de setembro, ou seja, no dia 10 de setembro, tá? Nós pegamos em maio, tá? A data. Então, ela é bem concorrida. Então, se você quiser feriado ou datas como Natal e Ano Novo, gente, eu acho que Natal e Ano Novo ela já deve ter alocado lá pra 2023, se estamos em 2021, entendeu? E ela é super concorrida, resumo é esse. Então, sempre entre em contato logo com elas pra vocês entenderem. A casa, como ela funciona? Você pode locar ela para 10, 15 ou 20 pessoas. Ai, Fernanda, mas eu vou em 8, eu vou em 12. Você vai pagar para 10, 15 ou 20 pessoas, tá? Então, deixa bem claro isso. Sendo que R$250 é obrigatório de taxa de limpeza. Então, já vai embutir isso no preço, né? Então, para 10 pessoas, que é o nosso caso, que estamos em 9 adultos e 2 bebês. Lembrando que até não sei quantos bebês não conta, tá? Mas, então, até 10 pessoas, custou R$2.750, mais R$250 de limpeza, R$3.000, tá? R$3.000 o quê, Fernanda? Entrada na sexta-feira, às 5 da tarde, saída no domingo, às 5 da tarde, ou seja, 2 diárias completas, né? No contrato estava 5 da tarde, depois você falou que podia entrar um pouquinho antes, mas acabamos entrando 5h30 mesmo, e foi super tranquilo, tá? Ai, Fernanda, mas eu quero ir em 15. 15 pessoas, você vai aumentar R$750. Então, vai ficar R$3.750. Mais... não, Fernanda, eu quero ir em 20. Então, mais R$750. Para vocês entenderem, esses preços... Detalhe, foi em maio de 2021, que foi quando eu fechei. Pode ser que ela vá subir? Pode ser. Porque ainda mais que a casa reforma inteirinha, a parte da casa em si. E eu acredito que ela vai fazer mais obras. Já vi aqui que tem uma piscina em borda de infinita sendo construída. Então, pode ser que vai encarecer. E outra coisa, estamos em fim de semana normal, sem feriado. Pode aumentar, entendeu? Ai, Fernanda, mas você só pegou 2 dias. Eu quero mais. Você pode pegar mais dias. Fica tranquilo. Só vai conversar com ela. E outra coisa que você pode ver, talvez é vir dia de semana, pode ser um pouco mais barato. E outra coisa que ela oferece de serviço aqui, que muita gente faz, é tirar foto para casamento. Porque como o lugar é bem bonito, tem gente que vem, passa o dia, tira fotos de casamento, coisas assim. Que mais que eu preciso dizer para vocês? Ah, tá. Você pode trazer o seu barco, tá? Sua lancha, seu jet ski, tudo. Tem como fazer o acesso à represa com eles. Ou você também pode locar alguns dos serviços que ela oferece, que seria stand-up e caiaque, tá? Que é R$150 o dia, né? Cada um deles. Daí só basta você comunicar o caseiro ou ela. Ah, não tá incluso a limpeza. Tipo, diária, né? Lógico, tá incluso a limpeza final, que é R$250. Mas diariamente não tá incluso. Mas aqui a casa tem uma caseira e um caseiro que se ofereceram para fazer essa limpeza, se vocês quiserem. Um valor à parte, de acredito que uma média de R$150. Lógico que se você falar, não, quero que cuide das crianças, quero que faça comida, quero... vai aumentar também o preço dela. Então isso você vai fechar diretamente com a caseira e com o caseiro, não com a proprietária. Pelo menos foi assim que eles me ofereceram, né? Que mais que a gente pode ver? Ah, tá. Uma coisa que é aqui, como eu mostrei para vocês, são 4 quartos. Tá?
duas suítes e dois quartos normais, sendo uma suíte com duas camas de casal e a outra com uma cama só de casal. Os outros dois quartos, um 4 triliches e o outro duas camas de casal. Bem tranquilo, bem gostosa a casa, um silêncio absoluto no lugar, mas uma fauna e uma flora maravilhosa. Gente, tem pavão, tem galinha da Angola, tem ovelhinhas de manhã que descem pra ir lá beber água na represa, coisa mais linda, tem tudo. Tipo, eles têm cachorro e gato. Ah tá, lembrando, isso é um ponto bem importante pra algumas pessoas. A gente ama cachorro então, e gato, então a gente não liga estarem soltos. Só que eles deixam bem claro que tem animais aqui, cachorro e gato, e eles não irão prender. Tá? Então se você for aquela pessoa que não gosta, desculpa. Acho que talvez vai ser importante você ver outro lugar, porque eles não irão prender, deixa bem claro isso desde o começo, porque eles deixam soltos. Tanto que a gente trouxe nossos nenéns, que estão aqui agora, né, os cachorrinhos. Então é pet friendly, você pode trazer, mas saiba que terá contato com outros animais aqui também. Acho que é só isso. Ah, mentira. Agora, vamos lá. Um ponto negativo que eu achei que eu tenho que compartilhar é o quê? Não ter nada. Como a gente é acostumado com o Airbnb, a gente já tá assim acostumado a ter aqueles produtos de limpeza básico na casa, um detergente, uma buchinha, entendeu? Um paninho de chão, que não tem nada. Então você tem que trazer desde detergente, a buchinha, óleo, sal, entendeu? Você fica 2 dias, tem que trazer um pacote de sal. Então, ai, eu acho bem ruim isso, bem ruim mesmo, na verdade. Tipo, eu acho que o básico tinha que ter, porém não tem. Então você tem que levar tudo, entendeu? Tudo mesmo, tem que trazer tudo. Como a gente é de perto, tem que ir tranquilo. Quem é mais longe, eu sei que é um pouquinho pior. Outra coisa que você tem que trazer, que precisa, é... Ai, traz pano de prato, tá, gente? Não tem. Ah, outra coisa que é importante dizer é que tem que trazer toda a roupa de cama e de banho. Ou seja, não tem toalha, não tem roupa de cama, precisa trazer. Acho isso um pouco ruim, porque você tem que ir lotando o carro. Nossa, seria tão mais fácil se tivesse... Né? Muito mais simples seria. Mas tem que trazer tudo isso. Mas assim, o lugar é incrível, muito lindo. Então vale a pena vocês virem conhecer. Ah, volta aqui tudo. Volta aqui. Gente, uma coisa que também é bem importante falar é que assim, pra você chegar até aqui, você tem que pegar a estrada de terra. É um pouco distante da cidade de Campo Mourão. Então não venham contando com entregas aqui. Aqui eu não sei se tem iFood, um iFome, né, talvez. Um programa de entregas. Não entregam aqui. É muito difícil você achar alguma coisa que entregue aqui. Então, se você pedir, você vai ter que ir até lá. E demora uns 20, 25 minutos para chegar até a cidade para buscar. A gente mesmo queria pedir pizza um dia e iríamos buscar. Mas a gente mudou de opinião porque era bem distante mesmo. Então, achamos melhor não precisar fazer isso, tá? Acho que só é essa dica mais. Beijo! E se você gostou desse vídeo aqui da Chácara Hollywood na Usina Mourão, deixa aquele like, se inscreva no canal, ative as notificações. Até a próxima!